Meu Deus do céu! Para tudo! Tudo que você tá fazendo! Para tudo! Vem pra cá! Galera, finalmente! Mano, 10 anos aí praticamente, quase depois do último jogo, a Ubisoft confirma o desenvolvimento de Splinter Cell, moleque! O jogo tá voltando! Galera, é isso mesmo que vocês ouviram, mano. Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. Galera, eu não queria gravar vídeo mais hoje porque nós já soltamos dois, né? Não faz muito tempo e eu queria deixar, né, performando um pouquinho mais e tal. Mas como que eu não vou falar de um negócio desse, mano? Como que eu não vou falar? Tão vendo esse teaser, né? Que vocês. Aí, ó. É real. A Ubisoft acaba de confirmar que um Splinter Cell está em desenvolvimento. E pelo que eles anunciaram, é um remake da franquia. Podem estar então reinicializando, né, a franquia Splinter Cell. E cara, isso pode dar muito certo, como pode dar muito errado. A gente vai conversar sobre isso, mas peço para vocês que já deixem o like matadeiro aqui nesse vídeo. É muito importante, auxilia demais o trabalho que eu faço aqui. Então, não espero o vídeo acabar, não. Já deixa o seu like aqui, beleza? Então, vamos lá, galera. Hoje, dia 15 de dezembro. Olha só, vou colocar o somzinho aí pra vocês ouvirem, ó. Peraí, aí, olha lá. Véio. Mano do céu, saca só o Twitter que eles colocaram, pessoal. Terceiro escalão em espera. Um remake de Splinter Cell. Deixa eu arrumar minha câmera aqui. Aí. Um remake de Splinter Cell está em andamento na Ubisoft Toronto. Saiba mais sobre o nosso projeto e como você pode participar da equipe. Então, ao que parece, né, eles estão aí recrutando talentos para poder trabalhar nesse novo título da franquia. Na verdade, remake, mas não deixa de ser. Deixa eu aumentar isso aqui, mano, meu microfone. Aê, alô, alô. Acho que agora melhorou meu microfone, né? Tava muito baixo, desculpa aí, pessoal. Então, vamos lá, continuando, né? Eles estão recrutando, né, uma galera pelo jeito para poder trabalhar nesse novo projeto. Eu não entrei aqui ainda, eles estão falando que tem novidades aqui. Vamos colocar pro português aqui. Eu tô entrando pela primeira vez aqui, pessoal. Eu não faço ideia do que eles colocaram. Mas caraca, tem muita coisa! Eita, pega! Vamos ler, vamos ler, vamos ler, vamos ler, vamos ler, vamos ler, vamos ler. Vamos lá. A Ubisoft deu sinal verde para o desenvolvimento de um remake de Splinter Cell que será baseado na rica tela da marca. Licenciado pela Ubisoft Toronto, o jogo será reconstruído do zero, usando o próprio motor Snowdrop da Ubisoft. O mesmo motor usado para desenvolver Avatar, caraca! Bem como o próximo Star Wars da Ubisoft. Eita, mano, então só pra começar aqui a pedrada. O jogo ele vai estar sendo desenvolvido então nos mesmos motores gráficos belíssimos que nós vimos da apresentação, né, de Star Wars, o novo jogo. Não, aquilo que nós vimos, eu não sei ao certo se é in-game ou não, mas o que nós vimos é muito bonito. Se for naquele motor, GG. E também, né, tá sendo feito aí o próximo Star Wars, na mesma coisa, tal. Pra oferecer visuais e jogabilidade da nova geração. E a iluminação e sombras dinâmicas pelas quais a série é conhecida. Eu acho que esse aqui é o teaser só, né? Splinter Cell is back. Não! Toronto has begun work on a remake of Sam Fisher. Jesus amado! Os caras. Ah, eu tô ficando louco! Os caras já fizeram. Peraí, mano. Peraí, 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 peraí. Os caras fizeram um vídeo aqui de 8 minutos falando sobre o retorno. Será que a legenda vai ficar legal? Peraí, peraí. A gente já vê agora, mano. Caraca, os caras vieram com tudo mesmo. Eu nem sabia que tinha tudo esse conteúdo aqui, não. Peraí, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Achei que ia fazer um videozinho rapidinho. Pera aí, pera aí. Para a música aqui. Para tudo, para tudo, para tudo, para tudo, para tudo. Vamos assistir esse negócio aqui, velho. Eu acho que eles falando, né, sobre o desenvolvimento e tal. Vamos ver.
Splinter Cell is back. Ubisoft Toronto has begun work on a remake of Sam Fisher's most classic operations, and with the series return on the horizon, it's the perfect time to look back at the game that started it all. What the hell? I'm going to ask you some questions. When I think you're lying, I'll do this. Who do you work for? Splinter Cell launched back in 2002, a time when Ubisoft was best known as the company that made Rayman, a bright and colorful platformer. Splinter Cell was not that. It was a dark and serious stealth action game that favored slow, methodical movements. Furtividade! Cuidado! No one was quite sure how fans would react. To find out more about the development of that first game and the lasting effects it had, we spoke to some of the folks that helped launch the original Splinter Cell and some that are helping to bring it back. Sam Fisher. I can't believe you beat me here. I like to be early. Very first time we really understood that we had a hit in our hands is, I guess, when we were talking to Microsoft. Like, we had that feeling, that gut feeling, but it wasn't validated by anything, and we never had a hit before at Ubisoft, like, not a big one like that. When Microsoft came to us and looked at it, they knew also something was up, and they were considering it for their E3 showcase at the time for showing up the Xbox. And it was super scary for us because we're like, how are people going to react? We don't know, because it's very dark. Is it going to come through nicely on the screen? Is it going to show off its colors? The feedback we received from E3 was so incredible. So it just gave us a huge push to get things done and get this game to the level of the expectations. Probably for E3 and for our competitors and for for players at large, it probably came out of nowhere. There was this whole, whoa, who is Ubisoft? It was a transformation of what Ubisoft could do and how they were regarded. That was very special because at that time at Ubisoft Montreal, we were producing games, but we were not in a AAA mindset at that time. And this game became somehow a great inspiration from the teams. And from that moment, when Splinter Cell did release with very cool feedback and nice reviews and nice popularity as well, this has been an incredible trigger for the whole studio to reach for this level of achievement for other games. But what exactly was it that drew in audiences at that E3? What did Splinter Cell do that set it apart from the crowd? The answer? As it turns out, it was pretty black and white. Light, shadow. It's instantly relatable and instantly something that you know how to play with. People paid attention because they had never seen such amazing visuals at first. That whole shadow and light was beautiful, and it was giving a dimension that they had never played with. And it had to do with the Xbox and the ability of the Xbox to render these dynamic lights with dynamic shadows and dynamic real-time shadows. And it was really the ambition of the team early on to push the visual fidelity of the game as far as we could. The way art and level design had to work together to deal with, you know, how dynamic lights would affect the gameplay as well as the visuals was probably one of the biggest challenges of development. It was one of those times where a game came out and just really had a brilliant presentation that was so critical for the actual design itself. So you can only imagine how exciting that would have been for the team. The first time we saw the fish tanks that you could shoot the fish tanks and the water would lower out with the stream and down to the level of the bullet hole, and then it would stop, and you know, you could keep shooting it and lowering it. Little tweaks like that, little surprises that you know, people just found the time and the energy to put in to add the polish and the care to the game. That was great. I remember thinking to myself, you know, I was super blown away by the tech advances that were part of that game, the stencil shadows and the moving cloth and, you know, the thermal goggles and all of the stuff. And I just remember thinking to myself, you know, how that was even possible at the time. Visually, it was amazing. You know, the light effects were remarkable ahead of anything else that was being done at the time. But it was even more than that. The use and exploitation of light and shadow set Splinter Cell apart from its competitors, but it would take more than that to deliver on the development team's promise. A promise they felt so strongly about, they put it right on the box art. Stealth action redefined was
born out of the fact that this was a challenge to the god of tactical espionage action, which was Metal Gear Solid. It was really the mission that Splinter Cell set out for itself. It was, okay, if we're going to take espionage, if we're going to take stealth action, how are we going to position that in a way that fits the Tom Clancy brand values as well? We had Rainbow Six. Red Storm was working on Ghost Recon. Those were obvious Tom Clancy games. But Splinter Cell came from Montreal, and Montreal wasn't working on Tom Clancy at the time. And when we looked at it, we looked at the fantasy, we looked at the realism and the techno-thriller aspect of it. We figured that would perfectly fit under Tom Clancy. Back then, there was a lot of, you know, a lot of games that were very kind of heavy on just shoot, kill, be done. That's how you get through these situations. Splinter Cell made you slow down, it made you think, it made you kind of try to understand the threats that were ahead of you, and it layered all of those features together. And it rewarded players for thinking differently, for being a bit more kind of patient with, you know, the way that they chose to solve those situations. The idea of being the one who can make the difference, who can go into those places that no one's supposed to be able to go to and do what no one's supposed to be able to do, that's an incredibly powerful fantasy. And it's a lot of fun to be that person. We used an actor that was a recognized person. That was new at the time. Anybody have a line back to Third Echelon? I'm here, Fisher. What the hell's going on? Nicolas just declared war on the U.S. What? Now it's something that a lot of people do, a lot of game publishers. It's kind of normal, but at the time it wasn't. And we really looked at it like, first it was a Clancy brand, so we looked at it like something bigger than just a video game, marketed it that way, and created a persona. Sam's a great character. He's smart, he's funny, he's fast, he does what he can do with a minimum of waste. He's high speed, low drag, and he's just an incredibly fun character to play. While Sam is unequivocally the star of the Splinter Cell franchise, let's be honest, he'd get nowhere without his signature night vision goggles. Not only are they an essential tool in Sam's arsenal, they're the symbol of the entire franchise. Those three green dots and that iconic sound, yep, that sound, is enough to know exactly what game you're dealing with. The sound came in very late, and I think that we didn't realize how important and valuable it was until someone said, you know, we really got to have a much more iconic sound in here somewhere, and it had this kind of very military feel to it. We were trying to create something that felt very realistic and modern, and, you know, just because of the speed at which technology moves, it kind of became its own thing in time, and it adhered to sort of the genuineness of it and kind of stuck. 19 years ago, Splinter Cell put Ubisoft on the map and changed the landscape for stealth action games across the praticamente 20 anos now, do primeiro jogo. Remake, a brand new generation can experience the best Splinter Cell has to offer. For future updates on the Splinter Cell remake, follow this channel and visit us at news.ubisoft.com. Caramba, galera do céu, o hype é muito real, cara, o hype é muito real. E por isso que eu falo pra vocês, mano, que quando vaza coisa na Ubisoft, mano, é batata, é real, né? Na verdade, quando vem rumores, né, da Ubisoft, é vazamento, cara. Deixa eu só arrumar minha câmera aqui, que só agora eu percebi que ela está absolutamente errada. Agora sim, certinho. Por que eu tô falando isso pra vocês, mano? Ó, não faz muito tempo, ó, dia 8 desse mês, ó, o Tom Henderson, aquele cara lá da IGN e tal, olha o que ele comentou. A Ubisoft, ela tá desenvolvendo, né, está no início do desenvolvimento, em escopo ainda e tal, um novo jogo do Splinter Cell. E uma coisa até que eu comentei no meu Twitter, que me deixou muito hypado, foi o fato dele colocar isso aqui, ó. Um jogo, tipo, ainda mais stealth, né? Uma versão ainda melhorada de stealth de Assassin's Creed. E algo similar ao Halo Infinite e tal, tipo, mundo aberto e tal.
Bom, não sei se é verdade, se esse novo Splinter Cell vai ser de mundo aberto, não sei, tá? Mas esse lance aqui do stealth, cara, eu fiquei muito feliz. Porque hoje em dia, Assassin's Creed praticamente nem stealth tem. Um jogo criado, né, pra furtividade, cara, hoje é quase... Não tem nem, pra ser honesto, não tem nem campo dentro dos mapas pra você ser furtivo. E a Ubisoft olhar pra um jogo como esse de volta, que é, olha, mano, há muito tempo tá na geladeira, trazendo ele de volta. E pelo que eu entendi, né, pelo que eles colocaram no vídeo aqui, eles vão tentar trazer o que é o cerne da franquia Splinter Cell, que é o stealth, mano. O ataque furtivo, tático, aquela coisa toda. O Will, do canal do canal William Hoff, ele deve estar em surto. Will, beijão pra você e parabéns. Vitória pra ti, mano. O jogo... Eita, pega, tá chovendo. O jogo é real, moleque, o jogo é real. Então, assim, pode dar muito errado? Pode, se a Ubisoft não souber fazer. Mas eles não são bestas, querem ganhar dinheiro. Eu tenho certeza, cara, que se eles fizerem esse remake nos traços, no estilo que realmente transformou essa franquia no que ela é, né? No que ela foi, na verdade. Mano, vai dar muito bom. Pra dar certo, a receita é furtividade fodida. E como eles falaram já, né? Iluminação. O lance de você ter ali, né, o óculos, pá, tem que ser necessário pra você fazer os bagulhos, tem que estar tudo escuro mesmo, ambientação fodida, cara, eu mal posso esperar pra ver nem que seja um teaser desse negócio aí. Certamente aí, algum evento, né, da Ubisoft no próximo ano, acho que o próximo ano é muito cedo, mas 2023, talvez, a gente veja alguma coisa desse jogo, caras. Continuando aqui o lance que eles estavam comentando, né, meu, vamos lá, vamos voltar lá. Que caramba, eu hypei pra caramba isso aqui. Pra saber mais, falamos com os três desenvolvedores do projeto. O diretor criativo, o produtor e o produtor técnico sobre a sua conexão com a série, o que está sendo preservado e o que tornou Splinter Cell uma revelação. Olha só, aí perguntaram, caramba, mano, vai ficar batendo aqui mesmo? Caceta, mano, chuva justo agora. Se vocês estiverem ouvindo o barulho da chuva aí, não esquenta não. Vou até ligar a musiquinha aqui, liga a musiquinha. Isso, Calil, liga a musiquinha, deixa eu arrumar aqui, voltar aqui, beleza, pronto. O que você está abordando, né, no Splinter Cell como um remake? O que o torna um remake e não uma remasterização? Aí o Matt West respondeu, pra mim, um remake pega o que você faria em uma remasterização e vai um pouco mais longe com isso. O Splinter Cell original tem muitas coisas incríveis e revolucionárias pra época em que foi lançado, há 19 anos. O público gamer agora tem um paladar ainda mais refinado, então eu acho que tem que ser um remake ao invés de um remaster. Embora ainda estejamos nos estágios iniciais de desenvolvimento, o que estamos tentando fazer é garantir que o espírito dos primeiros jogos permaneça intacto. Olha aí, galera, olha aí, olha aí, olha aí. Cadê? Intacto. Em todas as formas que deram ao Splinter Cell a sua identidade. Então, conforme o estamos construindo do zero, vamos atualizá-lo visualmente, bem como alguns dos elementos de design para corresponder ao conforto e às expectativas do jogador. E vamos mantê-lo linear como os jogos... Ah, ó, aqui, já tá aqui a resposta, ó. Olha isso aqui. E vamos mantê-lo linear como os jogos originais, não torná-lo em mundo aberto. Confirmado, Splinter Cell Remake vai ser nos moldes dos jogos antigos. De uma perspectiva tecnológica, se eu tivesse que resumir em algumas palavras em termos de diferença, o que estamos fazendo é exploração e inovação aqui. Temos um novo motor e um novo ciclo de vida de console para aproveitar. Então a tecnologia é uma área que não queremos que fique no passado. A frase Stealth Action do jogo original provou ser uma estrela do norte e realmente valiosa para nós. Podemos, por exemplo, explicar isso ao que Peter acabou de dizer, no sentido de sermos capazes de prototipar e inovar e testar algumas coisas. Isso está muito relacionado à nossa redefinição de como a ação furtiva será para o público moderno. Excelente.
Quais aspectos você acha que são importantes para atualizar? Qual é o cerne dessa experiência e o que precisa ser preservado? Splinter Cell foi um avanço em furtividade. Foi redefinido furtivamente como um grande foco em obter a jogabilidade básica certa em cima de tudo e entregar um ideal, ser um fantasma. Galera, esse jogo vai ser uma obra-prima da furtividade nos jogos atuais, se eles fizerem mesmo como eles estão dizendo aqui, velho. É importante para nós preservar o senso de domínio, apoiando jogadores que observam as situações, fazem seus planos, usam seus dispositivos e são mais espertos que o inimigo de forma criativa para lidar com os desafios que eles enfrentam. Idealmente, eles acabam saindo do outro lado sem que ninguém tenha percebido que você esteve lá. Essa é a essência Splinter Cell. Galera, uma das coisas que, do meu ponto de vista, é realmente empolgante nesse projeto é que os últimos jogos em que todos nós trabalhamos foram mundos realmente grandes. Isso significa que a economia de decisões é muito difundida, enquanto o que adoro em um mapa Splinter Cell é que cada centímetro quadrado representa intencionalidade. Cada centímetro quadrado é parte de uma escolha ou oferece diretamente uma escolha, ou tem uma ramificação direta. Essa densidade de jogabilidade está na vanguarda em Splinter Cell, e isso vai ser muito, muito importante para nós. A experiência de jogo que almejamos está diretamente ligada ao que queremos que os jogadores sintam para capturar a essência quando estávamos jogando os jogos originais. Sim! E preservando o que tornou esses primeiros jogos tão atraentes. Reconhecemos que uma grande parte do apelo de Splinter Cell está no planejamento, execução e satisfação perfeito que você sente quando entra e absolutamente acerta em cada encontro. Ver sua maestria exposta no final das coisas, especialmente quando você passa sem nenhum alarme disparado, isso é uma grande parte da experiência do Splinter Cell e queremos ter certeza de que estamos honrando isso. Galera, que brabo, que brabo. Splinter Cell está sendo refeito no motor Snowdrop. O que isso permite que você faça que não seria possível há 19 anos ou que não seria possível com outros motores até agora? Snowdrop é um motor AAA moderno comprovado. Ele capacita criadores de conteúdo e programadores a tentar coisas rapidamente, ver o que funciona e por fim encontrar o sucesso. Acho que essa é uma das suas principais vantagens, permitindo nos encontrar rapidamente o equivalente moderno da jogabilidade básica do Splinter Cell. Alguns outros motores AAA por aí não oferecem esse tipo de velocidade e interação necessariamente, e isso é realmente o que dá ao Snowdrop uma vantagem ao colocar o Splinter Cell em velocidade em um motor moderno. Galera, tem muito mais coisas aqui que eu vou estar lendo depois em off, quero que vocês leiam também para o vídeo não ficar muito grande, mas poxa vida, eu fiquei muito, tipo, muito feliz com tudo isso que eu tô lendo aqui, que eu tô vendo, que eu tô presenciando hoje, porque Splinter Cell, cara, na moral, eu joguei, acho que o primeiro, o segundo, eu não joguei, tanto que eu instalei recentemente aquele de 2013, eu acho que foi o último, né, do aviãozão, pá, que eu quero jogar junto com vocês em live, mas eu conheço pessoas, cara, que amam a franquia, que falam dela, que respiram nela, e eu sei o quão importante é dentro de uma franquia, né, a caracterização dela. Hoje nós sofremos muito com Assassin's Creed por conta disso. Assassin's Creed, ele está praticamente todo descaracterizado. Você joga um game de Assassin's Creed hoje que poderia ter o nome de qualquer outra coisa, menos Assassin's Creed. Você sabe que é Assassin's Creed porque tem lá, tipo, né, a Hidden Blade e só. A furtividade, que era o lance da franquia, não tem mais. E eles estão focando isso no novo Splinter Cell para que ele seja raiz. Eu tenho certeza que a comunidade Splinter Cell tá eufórica, tá quebrando a internet, e quebrem mesmo porque vocês merecem. Foi muito tempo sem um jogo, né? E pelo que eles estão dizendo aqui, não vai ser um Ghost Recon com skin de Sam Fisher, tá, galera? Se alegrem, porque realmente um jogo nos moldes daquilo que vocês aprenderam a amar está chegando. Comenta aí o que você achou disso tudo, é importantíssimo saber a sua opinião, e essa publicação, né, para que vocês possam ler na íntegra, vai estar na descrição
descrição, tá? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!